Confira agora o Giro Rural. Olha, eu estou encontrando Adalberon Sá Júnior, que é o novo presidente da Imatec, que é o Instituto da Renovação, para a Rita nos ajudou. Desenvolvimento Rural Sustentável, no final das contas é a Imaté, a gente chamou muito de Nova Imaté, passou um tempo sumida, foi recriada com a missão da assistência técnica. E, Adalberon, você chega aqui na casa, o secretário João Lessa traz para a estrutura da agricultura uma nova equipe, em alguns novos projetos. A Imaté vai ter novos projetos também, qual vai ser a pegada aqui? Olha, certamente a grande prioridade é a gente garantir que todos os projetos que a Imaté já desenvolve consigam ganhar ainda mais efetividade, consigam alcançar ainda mais os agricultores familiares, fortalecer essa política de desenvolvimento rural sustentável. E a partir do momento que a gente estiver garantindo que tudo aquilo que já estava acontecendo esteja efetivamente entregando os resultados que se pretende, a gente começa a pensar em novos projetos. Estamos discutindo com toda a equipe técnica todo o esforço necessário para garantir que aquilo que foi pensado pelos antecessores, pelo Eliseu, por toda a equipe que está aqui já há muito tempo, consiga acontecer efetivamente e a gente possa observar novos horizontes para investimentos na agricultura familiar, que é uma grande locomotiva da economia de Alagoas. Assistência técnica nesses tempos de pandemia, a gente sabe que tem alguma dificuldade, mas vocês têm algum, mantiveram, estão mantendo esse trabalho para o homem do campo? Está mantendo em alguma situação, alguns, como já tem um contato e uma relação direta com os nossos técnicos do campo, o contato que sempre que pode acontecer através de outros meios, como o telefone, como o WhatsApp, tem continuado, mas na grande maioria os nossos técnicos continuam em atividade e agora com o processo de retomada do Estado, a gente vai voltar de forma mais efetiva e integral para a assistência técnica rural. Adalberon, eu estive recentemente lá na cooperativa Vindorama, no lançamento do novo sistema do programa do leite, e lá o secretário João Lessa, o deputado Max Beltrão, anunciaram que estavam garantindo recursos de convênios e etc. para a agricultura, entre os quais recursos aqui para a Imaté, que seria acho que para o PA ou coisa parecida. Isso tem esses recursos? Como é que vai ser isso? Tem algum programa novo? Nós estamos conversando justamente para garantir que aquilo que é desejo e vontade política de novos recursos para a Imaté consigam fortalecer os projetos que já existem, mas também que a gente possa integrar novas perspectivas, sobretudo na área de pesquisa e inovação. Então, esse diálogo que nós estamos começando já essa semana para garantir que esses investimentos alcancem aquele que precisa reforçar dos programas, mas também que a gente possa ter a pesquisa e inovação que a gente precisa chegar de forma mais efetiva, que é um papel da Imaté e que a gente, pelas nossas condições, não tinha conseguido chegar ainda. Você aqui na casa está estreando, tem passagem pelo setor público, tanto aqui no Estado quanto lá em Palmeira dos Índios. É uma adaptação, uma nova proposta. Como é que você está conseguindo aqui se enturmar com o pessoal da casa? É um desafio muito grande. A Imaté tem um papel importante e histórico no estado de Alagoas, mas é um desafio, sobretudo, de fazer gestão. Compromisso com o secretário João Lessa, compromisso com o governador Renan Filho, com o deputado Max Beltrão, é justamente que a gente possa entregar para Alagoas, para a agricultura familiar, mais e melhores resultados, melhorando a vida do pequeno agricultor, do agricultor familiar e conseguindo fazer com que a dinâmica da economia a partir da agricultura familiar possa encontrar ainda mais um esforço e uma força, sobretudo no momento de recuperação econômica que a gente vai viver agora. A gente volta a conversar em outros momentos, mas para a gente encerrar, a turma que nesse momento pode procurar a Imaté, vocês estão funcionando de alguma forma, por telefone, presencialmente, como é que vocês estão atendendo o agricultor? Nós estamos, por enquanto, com o atendimento através de rodízio, como por conta da questão da pandemia, aguardando o novo decreto, mas os escritórios, os contatos dos técnicos nossos de campo e a própria sede da Imaté e as regionais continuam funcionando com rodízio e com horários reduzidos, mas para garantir que o atendimento que é necessário possa acontecer para o agricultor familiar. Gostou do vídeo? Não se esqueça de deixar o seu gostei e de compartilhar o vídeo com os seus amigos. Quer ver mais vídeos como esse? Se inscreva no nosso canal e para ficar por dentro de mais conteúdos, siga nossas redes sociais. Estamos no Facebook e no Instagram. Até mais!